porque a renovação é necessária no estado do Amazonas. Mas não é renovação apenas dos nomes, é renovação de forma de agir, de forma de se comportar, dando transparência absoluta nos atos do governador. Tem quatro coisas que o governante moderno tem que fazer. É o seguinte: você tem que ouvir, você tem que sentir, você tem que planejar e você tem que agir, executar. E quem me conhece sabe, eu cumpro a minha palavra. Aquilo que eu me comprometi como candidato em 2010, eu cumpri. Não tem uma pessoa nesse estado que possa dizer que o Omar não cumpre o que promete. Eu cumpro o que prometo.